Alô, alô, meu amigo! Alô, alô, minha amiga! Muito prazer mais uma vez, de novo, novamente, estarmos juntos em mais um episódio do podcast Nada de Bom. Você que não é inscrito ainda, ó, se inscreve no nosso canal, nos dá a honra de ser inscrito, mais um integrante da família da Nada de Bom. Inicialmente, agradecer ao nosso Pai Celestial por mais uma oportunidade de estarmos juntos aqui, nós e vocês, vocês e nós, para levarmos conteúdo de qualidade, histórias que eternizam aqui no podcast Danado de Bom. Deixa eu mandar um abraço à turma que faz a loja Intimidade, é isso mesmo, amiga Nida, todos que fazem a Intimidade, a sua segunda pele, tem presente para você, para o papai, para a mamãe, para todo mundo, você encontra na loja Intimidade. O Instagram é o arroba intimidade underline MBC, para você ficar por dentro de todas as nossas promoções. Deixa eu falar para você do Outdoor Mombaça, aquela super placa de LED, aquele super telão de LED que fica ali na Praça do Povo, antigo polo de lazer, para deixar sua marca em evidência. Seja dia, noite, tempo nublado, chuva, sol, não tem problema, a qualidade é a mesma e a sua marca está sempre em evidência 24 horas no ar, lá no Outdoor Mombaça. 996-385999 é o nosso telefone, WhatsApp, para você solicitar o seu orçamento. Deixa eu mandar um abraço para a turma do Depósito de Bebidas São Brás, meu amigo Dé, meu amigo Antônio Paz. Você que quer fazer a sua festa, seja ela aquela festinha mais acanhada lá no quintal de casa ou uma super festa, o Depósito de Bebidas São Brás tem a solução para você. Temos freezers, mesas, cadeiras, bebidas quentes, geladas, refrigerantes e tudo isso tanto no atacado como no varejo. 996912626, você pede a sua cerveja, ela chega gelada aí no conforto da sua casa. Lembrando que venda de bebida para menores de 18 anos é proibido, e se você for dirigir, não beba. São as campanhas aqui do podcast Nada de Bom e também de todos que fazem o Depósito de Bebidas São Brás. Deixa eu falar da internet. A internet que leva o Danado de Bom para todo mundo é a Provinet, o seu sinal de internet inteligente. Seja na sua casa, no seu comércio, no seu sítio, na sua chácara, para fazer, ó, aquele simples ponto de internet para um celular ou um link dedicado para fazer a sua empresa funcionar, a Provinet tem a solução para você. Arroba Provinet é o nosso Instagram, você confere lá todas as nossas promoções. Vem também ser mais um cliente satisfeito, um cliente inteligente, um cliente Provinet. Por fim, deixa eu mandar um abraço, meu amigo Júnior, minha amiga Sara, todas que fazem a Ótica Benilis, é isso mesmo, a sua especialista. São 10 anos em Mombaça, com produtos de qualidade, preço baixo, atendimento especializado, profissionais qualificados. Eu e minha família só usamos Ótica Benilis e é claro que a gente recomenda para vocês. A nossa filial fica no distrito de Boa Vista, você de Boa Vista e toda a região, toda essa qualidade você encontra aí pertinho de você. A nossa matriz, Rua Doutor Oswaldo Costa, embaixo da Câmara Municipal de Mombaça, bem na esquina, aquela esquina azul, você já sabe, é a Ótica Benilis, com toda a qualidade, de braços e portas abertas, esperando por você. Arroba Ótica Benilis é o nosso Instagram, para você conferir todas as nossas promoções. Deixa eu mandar um abraço para a turma que já está com a gente. Você que não é inscrito, ó, se inscreve no canal. Você que está aí com a gente, manda o link aí no WhatsApp. Manda para o grupo da família, o grupo dos colegas de trabalho, o pessoal do Racha. Manda para o grupo dos inimigos também, porque lá onde dá polêmica, onde dá resenha. E com certeza todo mundo vai poder aproveitar mais um episódio. Deixa eu mandar aqui um abraço à minha esposa, dona Fran Siqueira. Obrigado pela presença. Obrigado por sempre estar apoiando a gente. Meu querido Edson Lima, está lá no Mato Grosso. Valeu, primo. Obrigado. Cida Mendes, minha amiga, olha. Minha mãe, Wanda Faustino, mandando alô, boa noite aqui para o Carlinhos, para o Darlan e também para o Lustênio. Francivaldo Marques, boa noite, meu querido. Juan Alves, Regina Conchutop, toda a família está com a gente. Neurian Pinheiro, boa noite, Carlinhos, na audiência em Juazeiro do Norte. Obrigado, minha amiga, sempre aqui com a gente. Alda Maria, Nira Pamplona, Evanus está lá em São Paulo e o Edson Lima com certeza fazendo a audiência aqui do nosso 44º episódio. Sem mais delongas, vamos ao que interessa, o nosso 44º episódio, conhecido como episódio de número 44, traz para vocês, meu amigo, meu mestre, meu professor, meu vizinho, enfim, um irmão que a gente tem, que a vida nos deu,
Querido professor Darlan Benevides, é um prazer receber você aqui e muito obrigado por aceitar o nosso convite. Boa noite. Boa noite, Carlinhos. Boa noite, Cristiane. A todas as pessoas que estão nos assistindo. Para mim foi uma honra ter sido chamado para você, com você, para representar e falar alguns termos sobre a educação de Mombasa, certo? A educação do estado do Ceará, a educação do Brasil, e como cada um de nós fomos educados de maneiras diferentes, em determinados tempos diferentes, e como as leis do ensino nos mostrou como era que deveria ser o rumo. Mas é um prazer muito grande estar aqui com vocês. Um abraço para todas as alunas e os alunos, os ex-alunos aqui de Mombasa também, de Acopiala, Senador Pompeu, Pedra Branca, Mineirolândia, Tarrafas, Assaré, Iguatu, Antonina, Saboeiro, Catarina, Tauá, estou me lembrando agora do momento, né, onde eu já dei aula, também Ipó. Um abraço para o pessoal também de Barro, pessoal de Aurora, pessoal de Jati, pessoal de Xaramubim, de Quixadá, que eu também já dei aula, e o pessoal também de Fortaleza, onde eu já ministrei. Então, quero agradecer a você que está me escutando e vamos conversar, vamos discutir alguns assuntos interessantes sobre a vida escolar e como deve ser gerida a vida humana hoje de cada ser que desenvolve a educação. Para você ver como são as conexões de internet e as conexões de amizade. Você falou em Tarrafas e eu fiquei ligado, né? Quando você falou em Tarrafas, um amigo meu mandou uma mensagem, está dizendo que hoje é dois cabos arrochados na conversa, meu amigo Ariel. Pois é. Foi pai recentemente. Pois é, exatamente. Meu amigo Ariel, ele que eu tive a oportunidade de, através da música, ele que faz artes para o querido Caninana. Exatamente, através da música eu conheci Ariel e ele já conhece o Darlan através da educação e fui professor, somos amigos. Fui professor, né? Do Ariel, fui professor da mãe dele, certo? Da mãe dele, dele também, certo? E tive a honra de um dia também almoçar na companhia dele, da mãe dele e do pai dele. Um grande abraço aí para a grande Tarrafas, viu? Eita coisa boa! Fui professor da mãe dele e dele também. Rapaz, eu já fiquei cansado só de ouvir o tanto de cidade que esse cidadão já lecionou, né? Estou me lembrando agora, né? Ainda tem mais umas por fora aí que tu lembrou, tem, né? Tem, não deu para lembrar. No decorrer da... Boa Viagem Canindé também me lembrei agora, Independência. Tudo eu já rodei bem. Um bocado já. Tudo bem. Darlan, natural de Mombasa, nasceu por aqui, por aqui. Nasci no dia 8 de fevereiro de 74, né? Completei 50 anos esse ano, certo? Nasci em fevereiro, meu pai morreu em abril, então a mamãe, um beijão para ela que está nos assistindo, ficou na função de criar Ciro, Carla e eu sozinha, e graças a Deus deu tudo certo, né? Ela agora de 14 vai fazer 50 anos também de viúva, certo? É uma vencedora, uma batalhadora na vida, e sempre gostei de Mombasa, Carlinhos, e de alguma coisa você... Eu digo de coração, eu nasci para ser professor. Eu não sei fazer outra coisa. Minha mãe nunca gostou muito de estudar e nem meu pai também nunca gostou muito de estudar, não. Mas, em compensação, juntou duas famílias, a Benevides com a Sabino, certo? Que a gente não pode esquecer, Carlinhos, que na família Sabino já tivemos diretores, coordenadores, sim, professores. Não podemos esquecer da Titoinha Sabino, não podemos esquecer da Tia Efigênia, da Mazé Sabino, que até hoje ainda leciona. Exato. A Mazé, que por duas gestões do Dr. Valdomiro, ela foi secretária de Educação de Mombasa. Tia Efigênia, na gestão do Valdirei, foi também secretária de Educação. Tem a Corrinha, irmã dela, que é professora. Tem a Maria de Fátima também, que era professora. E se for citar todos, a Catarina, Edione, se for citar todos, vai ficar uma conversa muito longa. Mas eu acho bom sempre lembrar a ascendência da parte dos Benevides quando se fala em educação, né? Você falou aí, Rosanira, aí, e eu me lembrei. A última aluna viva da minha bisavó, Dona Mariquinha Alencar, que foi primeira-dama do município, a última aluna dela morreu em 2020. A Dona Osana, mãe da Mazé Pamplona, mãe da Osanira, do Dedé, do pessoal todinho, ela foi aluna da minha bisavó. Se você for observar bem, professor Laura Alencar, eu vou dar só um exemplo de como é a hierarquia quando você nasce de sangue realmente para ser professor. Eu sou filho do finado Darlan, por isso eu sou Júnior.
Papai, filho da vovó Iméria. Iméria, filha de Jaime Benevides. Manuel Jaime Benevides. Casaram com Mariquinha Alencar, que era professora. Mas se você não sabe, Manuel Jaime Benevides era filho de professor Pedro Jaime, que era meu tataravô. Só que ele era Júnior. Filho de professor Pedro Jaime, que conseguiu fazer 3 filhos prefeito no mesmo ano em 3 cidades diferentes. Elegeu o meu bisavô Manuel Jaime Benevides em Mombaça, elegeu José Jaime em Tauá e elegeu José Otaviano em Iguatu. Todos professores. Aí, você vem, professor Pedro Jaime, filho de quem? De Tristão Gonçalves. Tristão Gonçalves, tio de José de Alencar, o escritor. E Tristão Gonçalves, filho de Bárbara de Alencar, a guerrilheira da Confederação do Equador e também da Revolução do Pernambuco. Ela que deixou o Crato 8 dias como República Independente do Brasil. Ela criou o Crato como país. Então, a ligação de educação, da vontade de ser professor, vem não só parte da família Sabino, mas também da família Benevides. Cabe um fato que eu não esqueço nunca assim, das minhas coisas, quando eu tinha 10 anos de idade, isso foi em 84, ali onde hoje é o prédio da esquina do sinal do Cláudio, ali era a Secretaria de Educação de Mombaça. Era um prédio de andar, até o povo dizia que era assombrado. E a Mazé Sabino era secretária. Eu dizia, Mazé, eu estudo de manhã no Castro Alves, tem como você me arranjar livro, caderno, lápis, borracha, para eu ir dar aula à tarde aqui na montada, que era o terreno nosso aqui do vovô Chico Sabino. A Mazé disse, pode levar o que você quiser. Então eu levei os cadernos, os lápis, não tinha caneta, borracha. A educação era regida pela cartilha da Ana e do Zé e pela tabuada. Então, pela manhã, quem dava aula era a Salete, que mora aqui do outro lado da rua, a mãe da Suiane, e à tarde, quem dava o reforço de português e matemática era eu, para os filhos as filhas dos moradores lá da montada. Então, com 10 anos de idade, eu já tinha aquela vocação, já queria ser professor. Mas, Darlan, assim, eu sim já estou, apesar de lhe conhecer desde pequeno, há 40 anos atrás, ser seu aluno também, eu não sabia de toda essa ligação, porque às vezes a gente sabe, não, foi dom, não, foi porque o pai ou a mãe ou a tia incentivou, mas na verdade tem um porquê aí, né, na história. Tem um porquê. Mas antes de a gente colocar só uma pedrinha em cima aqui nos 10 anos, como foi o Darlan aluno? Quem foram seus professores, diretores? Conta um pouco para a gente. Minha primeira série, né, eu fiz o Jardim aí com a tia Mazé Machado. E eu, com 4 anos, já sabia ler, certo? Então, já me pularam logo para o primeiro ano. Na época, ali, o sistema educacional, que era o regime militar, tinha o primeiro ano fraco e o primeiro ano forte. Porque assim, o Brasil, Carlinhos, ele só teve praticamente, bem dizer, 3 LDBs. O que é LDB? Lei, Diretrizes e Bases. O nome correto é LDB, Lei, Diretrizes e Bases da Educação Nacional. Uma foi criada em 61, pelo Jango, antes de ser deposto. 10 anos depois, ela foi modificada muito pouco, no tempo do presidente Garrastazu Azul Médici. E foi até a data, se não me engano, dia 20 de dezembro. Isso de 71. Aí passaram-se 25 anos para que Paulo Renato de Souza e Fernando Henrique Cardoso criassem a LDB 9394/96, criando a nova LDB, a nova diretrizes que iria mudar o Brasil. Dizendo logo como? Que 18% do que a União, o Brasil, arrecadasse tinha que ser investido em educação. Estados e municípios tinham que gastar no mínimo 25%. Desses 25%, 60% tinha que ser para pagamento dos professores. De 96 para cá, a LDB já foi reeditada cerca de 100 vezes. Porque ela dizia o quê? Educação, obrigação do Estado e dever da família. Hoje ela se torna dever e obrigação do Estado e da família. Então, assim, quando a gente vê hoje em dia, comparando com como eram os alunos de antigamente, nós tínhamos respeito aos professores, nós tínhamos medo dos professores. Por quê? Porque eles impunham uma ordem que era para a nossa aprendizagem. Eu fiz a primeira série
com 5 anos de idade, que é o primeiro, hoje estamos no primeiro ano, Batista Mazé Machado. Fiz o segundo ano com a Ana Santa. O meu terceiro ano, o único ano que eu estudei à tarde na minha vida, foi com a Dona Maninha. A minha quarta série começou com a tia Aurita. Infelizmente, ela teve que ir embora o quarto ano, foi para Fortaleza. Foi substituída pela Socorro, que fez parte do Conselho Tutelar. E encerramos com a Neurenice. Depois parti para o Castro Alves, certo? Onde eu fiz quinta, sexta, sétima e oitava série. Minhas colegas de aula, quero mandar um abraço especial para a Lucinha Caboclo, né? Que foi muito amiga minha, a Michele, que foi colega minha de aula, a Janete, que foi minha colega de aula, certo? Da quinta, sexta, sétima e oitava. Eu estudava muito. Carlinhos, tudo que eu estudei, até hoje eu não me esqueço de nada. Isso, mas também com a memória dessa daí não tem como esquecer, não. É memória, né? E olha que eu já estou já o desirre devido ao início do Alzheimer, né? As memórias mais recentes estão se apagando, né? Então isso já é um tratamento que eu faço já com desirre, para evitar o avanço, né? Ou seja, eu fui embora para Fortaleza, né? Estudar inglês. Antes de você ir embora para Fortaleza, tem uma pergunta clássica que eu sempre faço a todos os alunos do Castro Alves que são jovens há mais tempo. Isso. Fez o curso de datilografia também? Com certeza, com a dona Helena do Leontino. Era de 5 a 6 da tarde. A, S, D, com essas letras, C, C, D, L, K, A, D, G, C, C, D, e assim ia, para a gente não esquecer nunca. Isso foi no ano do curso de datilografia que eu terminei com a Helena. Eu fui logo no primeiro ano, foi 1987. Viu? Aí, pronto, sempre me dediquei muito a estudar, estudei demais, né? Inclusive, Carlinhos, alguns alunos brincam, né? Que vocês, assim, eu tenho uma filosofia dentro de mim. Quem sabe, ensina brincando. Quando você vai para uma sala de aula, seguro daquilo que você planejou, daquilo que você realmente vai ensinar, você não impõe medo ao aluno. Você brinca com o conteúdo para que o aluno possa absorver mais fácil ainda. Certo? Então você brinca com o conteúdo. Se eu já vou chego dizendo que o conteúdo é muito difícil, o meu cérebro já vai assimilar, certo? Quando fala em assimilar, toda vez que você falar em assimilação e acomodação, você se lembra de dois nomes, de Jean Piaget e Vygotsky. Jean Piaget, um suíço que morou na França, que passou a vida toda estudando crianças, do nascimento até os 14 anos, 15 anos de idade. Lev Vygotsky, um russo, contradiz Piaget. Eu vou só te fazer uma pergunta. Eu que sou o entrevistado, eu vou te fazer uma pergunta. É vontade. Você aprendeu na sua vida mais dentro de casa ou mais fora de casa? Fora de casa. Fora de casa. Então você usa a teoria de Vygotsky. Piaget disse que nós temos o quê? Quatro fases da vida. O pré-operatório, o sensório motor, que é quando a gente nasce, de 0 a 2 anos. Temos o pré-operatório, o operatório formal e o operatório concreto. Tem fases dessa vida, um exemplo. A criança, Carlinhos, já sabe se vai ser destra ou canhota quando está na barriga da mãe. Ela chupa o dedo para saber se vai ser destra ou canhota. No ventre ainda. Ela já escolhe se vai ser destra ou canhota chupando o dedo. Certo? Então, quando você aprende muito dentro de casa, você está usando a teoria de Piaget. Quando você explora mais do que você aprende fora de casa, você já está usando já Lev Vygotsky. Então assim, eu posso dizer que eu vou juntar os dois. Valon diz que você aprende tanto dentro de fora, dentro de casa, como fora de casa. Você só tem que saber unir os dois e saber aprimorar, para não fazer besteira. Assimilação e acomodação. Quando você entende um conteúdo, cara, você assimila. Todo mundo sabe que delta é igual a b ao quadrado menos 4 ac. Isso é o teorema de Bhaskara, o indiano mais conhecido do mundo, Bhaskara. Mas o professor tem que saber dizer que Bhaskara criou aquilo ali para calcular o dia, o mês e o ano que Lilavati, sua filha, ia se casar. Ele fez um grande espiral com várias bolinhas, certo? Com várias bolinhas. Essa jogou no Rio Ganges e ela ia percorrer. Aonde a bola fosse parando, ele ia dizer o dia, o mês e o ano que Lilavati ia se casar. O que aconteceu? Uma dessas correntes de água vinha, entupiu e parou e não conseguiu. Então, Bhaskara nunca conseguiu acertar o dia que eles casaram.
Carlinho, no delta, não é o triângulo? O triângulo também significa o ventre. Então, o delta ali é o ventre. É o feminino de sua filha, Lilavati. Então, o B ao quadrado significa a vontade ao quadrado menos as quatro estações da água corrente. AC, água corrente. E o então, B? É só o B de base? É só o B, a base. Isso foi criado por Bhaskara. Mas era para o quê? Tentar acertar o dia, o mês e a hora de Lilavati. Não se casou, virou coroa e também virou uma grande matemática. Coroa não, pai, moça velha. Moça velha, né? Moça velha. Né? E virou uma grande matemática, tanto Bhaskara como Lilavati. Mas ele quis juntar um algo exato para definir algo que não sabe nem se acontecer, né? Aí não batia, né? Com o erro que ele não conseguiu, então ela achou por conta de não se casar. Mas a cigana leu a mão dela e disse que não ia se casar, e não se casou e pronto. Tá, não, e você me disse que terminou no Castro Alves. Mas depois estudei também em Fortaleza. O curso, não, você terminou o segundo grau no Castro Alves, fez o curso de datilografia e foi para Fortaleza fazer inglês. Não, veja bem como é que foi. Ah. Olha o tamanho da minha loucura. Mamãe resolveu ir embora para Fortaleza em 1990, certo? E eu estava... eu fiz o primeiro ano e o segundo ano aqui no Castro Alves e fui embora para fazer o terceiro ano em Fortaleza. Estudei no colégio Carlos de Carvalho, onde lá também tinha contabilidade. Eu tinha que fazer contabilidade, certo? Então, eu tenho problema de depressão, não escondo de ninguém, tomo medicação. Às vezes eu fico até meio doido, né? Até que eu sou doido. Então, não deu. Tem gente que está dizendo, né, que é o doido preferido aqui. Tem gente dizendo aqui nos comentários. O que aconteceu? Eu disse, não, eu vou me esforçar e vou estudar aqui e no Castro Alves ao mesmo tempo. Então, foi o que eu fiz. Eu tinha que me lascar em estudar. Fiz o primeiro bimestre em Fortaleza, certo? Onde, quando terminei as provas, fiquei com depressão. Eu disse, mãe, eu vou para Mombasa, vou voltar. Quando eu voltei, a diretora era a Giovanetti, me aceitou. Então eu estudei maio e junho, fiquei com zero em todo o primeiro bimestre, lá no Castro Alves, a média era 5. Quando foi no segundo bimestre, no Castro Alves, eu tirei 10 em tudo. Volto para Fortaleza. Estudei agosto e setembro em Fortaleza, tive que fechar as notas máximas em tudo, para fazer os 20 pontos para poder passar. Depois voltei para Mombasa para terminar o quarto período aqui. Ou seja, eu estudei em duas escolas ao mesmo tempo. No Colégio Carlos de Carvalho, contabilidade, técnico em contabilidade, e também no Castro Alves. E eu fazia IBEU. Eu estudava inglês. E quando terminou o terceiro ano, eu disse, mãe, eu não volto mais para Fortaleza. Porque quando eu cheguei, a minha depressão aumenta. Então, mamãe, em 92, resolveu vir embora, né? E a minha irmã ficou morando com a tia Marta, depois foi, comprou o apartamento dela e ficou lá só. O Ciro veio, né? Os meus irmãos veio também morar com a gente, né? Casou-se lá, não deu certo, teve uma filha lá e a vida continua. Quando um não quer, dois não brigam, né, cara? Verdade. Quando um não quer, dois não brigam. Deixa eu mandar aqui um alô pro pessoal, né, que se não mandar, é puxão de orelha. Evanúcio, já mandei. Meu amigo Carlos Giovanni, boa noite, Carlinhos. Everton Silva, Kenneth Brito, tá lá em Piqué Carneiro. Obrigado pela audiência. Ricardo Oliveira, abraço pro grande Darlana Marione. Isso. Juan Alves, turma de Piqué Carneiro. Cícero Melo, boa noite, Carlinhos. Sou admirador do professor Darlan, assistindo. Não, aqui é o. Assino em Pedra Branca. Cícero Melo deve ser o Dr. Cícero. Conheci o mesmo nome. É verdade. Dr. Cícero, abraço, você e Dênia, toda a família. Abraço, Cícero. O Carlos Giovanni, boa noite, Carlinhos. Boa noite, professor. O rapaz aí ensina e, graças a Deus, me ensinou e evoluiu bem. Deixa eu mandar aqui para o amigo Ricardo Aboiador também, Piqué Carneiro, Franceslene, minha cunhada, Nira Pamplona está aí com a gente. Quem está junto com a gente também, Darlan, são meus primos, o Davi Marques e o Clóvis Filho estão assistindo juntos aqui nossa entrevista aqui, nosso bate-papo. Darlan, aí nesse
nesse caso, você fez um segundo grau entre Fortaleza e Castro Alto. O terceiro ano. E quando você concluiu e disse, não, mãe, eu não volto mais para Fortaleza, eu vou ficar em Mombaça, aí qual foi o rumo que o Darlan tomou? Pronto, aí fiquei em Mombaça, aqui, fiquei morando com a minha avó, na casa que eu moro hoje, né? E já falando inglês e tudo, e brincando. Aí o Antônio de Souza, quero mandar um abraço especial para ele, né? Antônio da Dona Chiquinha, ele assumiu a direção do Castro Alves, logo depois que a Giovanetti foi embora, né? Então o Antônio ensinava inglês e ele me convidou para ensinar inglês, né? Eu com 18 anos, bem novo ainda, certo? Eu me lembro ainda a data, dia 3 de agosto de 1992, ou seja, esse ano completam 32 anos, Carlinhos, de sala de aula. Então eu magro, eu era muito magro, né? Eu disse, não, eu vou apanhar do Nilo. Foi o que eu fiz, chamei meus melhores amigos, chamei o Etim Alencar, ele é muito amigo meu, chamei o Bebe Leite, que é o Alessandro, chamei o Lobim, que é o Antônio Carlos, né? Chamei os mais próximos a mim, chamei Dr. Ranilson também. Pessoal, eu vou começar a dar aula hoje, pelo amor de Deus, me ajude, deixa eu dar aula. Todo mundo estudando no Castro Alto, né? Ou seja, nós que éramos amigos de infância e eu voltava 2 anos depois, de colegas de infância e adolescência, e eu já voltava 2 anos depois como professor deles, né? Falar como colega, para não estar morando aquela mudança, né? Aí eles estão falando, nem se preocupe que a gente vai te ajudar, porque o Edinho, o Bebe Leite, o Lobim, que é o Antônio Carlos, eles faziam umas brincadeiras meio loucas em sala de aula. Prometeram a mim e cumpriram, Carlinhos. Então comecei a dar aula dia 3 de agosto de 92 de inglês. No Castro Alves, inglês à noite. Na segunda semana já comecei a ensinar matemática também. Na terceira semana já estava com inglês, matemática e ciências da oitava série. Com 2 meses já estava com inglês, física, química, ciências pela manhã e matemática. Ou seja, já estava pegando quase todas as matérias do Castro Alves. Assim, Carlinho, o que eu estudo, eu não me esqueço. O que eu estudo, eu não esqueço. E tem um fato interessante. Na escola profissional, como aconteceu também no Ananias, como aconteceu aqui no Pedro Jaime, no Divino Salvador, tinha dias que eu estava com a blusa da aula de inglês. Na profissional, eu ensinava inglês e ensinava também espanhol. Carlinho, eu dei 10 anos de aula de espanhol de graça para o governo do estado. Porque eu sou concursado a inglês. Tá me entendendo? Então eu tinha que ensinar somente inglês. Se chamasse um professor de espanhol, tinha que sair um de matemática. Então, se eu fizesse essa escolha, o Maílson ficava desempregado. Quando eu decidi que não queria mais, que eu estava cansado, eu estava almoçando na casa da mamãe, o Maílson chegou, recém-pai, né? Chorando, né? Ele disse, pelo amor de Deus. Ele disse, foi pronto, vai lá. Diga ao Beto que pode me lançar de novo como professor de espanhol, para você não perder a sua vaga, né? Foram 10 anos, Carlinhos. Quando foi no ano passado, a gestão da escola me chamou e me disse que iria fazer uma convocação para um professor de inglês e um também de espanhol. Eu disse, como assim, Luiz? Você vai para o centro de multimeios. Carlinhos, eu já estou naquela escola desde 1993. Eu entrei na escola no lugar do Padre Pedro. Ele estava em inglês, então eu estou na escola desde 93, há 31 anos, em aula. E desde o ano passado e este ano, agradeço demais ao Huerto pela força que ele me deu e a Lúcia Moraes em eu ir para a sala de multimeios. E só para você ter uma ideia, hoje o Cristiano, diretor da Crédito, coordenador da Crédito, eu levei até lá, nós temos o melhor e o maior acervo de livros das profissionais, das escolas do estado. Não tem quem vá com a nossa biblioteca. Só para você ter uma ideia, eu já comprei mais de 1.000 livros. Eu já comprei mais de 1.000 livros. Você chega, Darlan, você tem tal livro aqui? Aurício, deixa eu ver se eu tenho. Se eu não encontrar, anota o nome aí que eu faço hoje ainda, o pedido. Então eu vou lá no Wellington. O Wellington tem aquele Amazon Prime, né? Que não paga frete. Ó, Wellington, esse. Ele faz a lista, entrega o dinheiro a ele, ele já pede. Com
15, 20 dias no máximo, o livro está chegando. A leitura influencia, certo? Então, tinha dias, Carlinhos, que eu chegava com abuso de inglês, de espanhol, aí eu dizia, assim, pessoal, vocês estão vendo o que em matemática? Estão vendo o que em química, em física, em história, em geografia? Qualquer conteúdo que estivesse em dúvida, eu sabia explicar, diga só o que é, tá? Né? Quando eu terminava de explicar, isso até esse ano ainda já aconteceu, enquanto eu escolhia o professor, a gente escolhia o professor espanhol para ensinar, certo? Porque a escolha por entrevista é entre gestoras e um professor da área. Então você fica Eliane e eu, ou Elton e eu, certo? Para poder escolher o professor ou professora. Aí, enquanto a Juliana não chegava, eu estava dando aula lá, né? Aí o pessoal não estava entendendo química. Eu cheguei na sala e fui dar aula de química, porque eles não estavam entendendo a tabela periódica. Eu disse, vamos lá, decora esse nome, Dmitry Ivanovich Mendeleev. Pronto, foi ele que em 1906 organizou a tabela periódica. Aí eu brinco com os alunos assim, vocês, diga aí, perguntei, diga um número aí para mim. Aí ele diz, 46, eu disse, paládio, PD. K, cálio, potássio, 19. Eu sei a tabela periódica, número atômico e a massa atômica toda decorada. Por quê? Porque quando eu estudei, meu cérebro não apagou. Porque isso não é normal. Carlinhos, é comprovado cientificamente que quando você termina o ensino médio, com um mês, o seu cérebro já deleta 50, 70, 80% daquilo que você viu em 3 anos. Tem alunos que dizem assim, eu faço uma prova hoje com 2 dias, não sei mais nem o que foi que eu estudei. Ou seja, é porque o foco não está dentro do que ele quer aprender. O foco está repartido entre o que quer aprender e está no celular. Lê uma parte celular. Isso é o início de um TDAH. É um transtorno. Certo? É um transtorno. Então, cara, quando eu termino de dar aula, seja de química, foi no caso de química, né? Eu sempre brinco. Eu sou Darlan Benevides Alencar Freitas Júnior, filho do final da dona Marione. Eu sou a Universal. Aí todo mundo acha grato por quê? Porque eu estudo, Carlinhos. A pior coisa do mundo, Carlinhos, eu acho, isso nunca aconteceu comigo. Eu acho que eu nunca mais entraria. Eu não sou obrigado a saber de tudo. Quem sabe de tudo é Deus. Sim. Certo? Então, eu acho que eu ficaria muito decepcionado se eu estivesse dando aula e um aluno me fizesse uma pergunta e eu não soubesse responder. Isso para mim seria uma frustração muito grande. A minha mãe... Que é passível de acontecer, né? É passível, mas para você... Ninguém é obrigado a saber de tudo. Um fato que eu não me esqueci nunca quando eu passei no concurso do Estado, que eu rodei esse Ceará quase todo, fizemos um concurso em senador e como eu sou agoniado, sou meio doido, fizemos um concurso em senador, certo? E minha mãe lá fora esperando para eu não sair correndo. Depois que fizemos o concurso de senador, eu passei, né? Ia para a segunda etapa. Fomos para Iguatu para dar aula. A gente tinha 25 minutos para dar uma aula e a banca 5 minutos para fazer a pergunta a gente, né? Dos cento e tantos professores que fizeram o concurso, infelizmente só passaram Zulene, Delmo, Edmar e eu. Zulene, e o Elton, professor Luizão? Oi? Zulene do professor Luizão? Foi no 2008. Eu digo, mas a Zulene do professor Luizão? Isso. Certo. Não, a Zulene professora de matemática lá da banquinha. Não conheço, não. É de São Paulo e mora aqui agora. Então, quando eu nunca tinha trabalhado, ali em quadro com aquele pincel preto, vermelho, só azul. No giz ali está no giz mesmo. E tinha um diabo de uma câmera bem no meio filmando, certo? E eu não reparei que tinha uma mulher ao lado medindo um tempo. 25 minutos, 20 minutos, 15 minutos, 10 minutos. E a mamãe lá na porta, rezando, pedindo para eu ter calma. Quando eu me virei, que eu olhei para a mulher, cara, estava lá, encerrado. Aí eu disse PQP. Só que eu não disse o PQP, eu disse ele por extenso. É. E você estava marcando o tempo aí? Tava. Aí uma mulher da banca disse bem assim, eu estava explicando sobre preposições e conjunções. Carlinhos, a aula era sorteada 9 da noite. O tema da aula, eu tinha que estar 8 da manhã em Iguatu, 9 da noite o meu tema foi sorteado. Foi o que eu fiz? Fui dormir. Porque eu tinha que estar 8 da manhã cedo em Iguatu, então fui dormir.
Só de viagem era uma hora, isso, né? Isso. Quando eu disse, a mulher encerrou, aí a banca perguntou, eu estou percebendo que o senhor quer continuar a aula? Ela disse, eu disse a ela, se a senhora deixar, eu passo o dia todo aqui, dando aula. Aí ele disse, pois conclua, só as preposições. Aí eu concluí, né, quando eu terminei, eu disse, manda a pergunta. Eu desafiei da minha mesa, manda a pergunta. Ela disse, professor, nós não temos pergunta. Eu disse, ah, yeah, mano. Aí eu saí, carinho, quando eu fui sair, minha mãe estava lá fora, a mãe estava até chorando já. Quando eu fui sair, eu não aguentei, sabe? Aí eu voltei assim, no mestre, no chefe da banca, eu falei assim, e aí, gostou? Aí, tirei uma das maiores notas, né, graças a Deus, e mesmo, estamos aí, estamos no estado, né, não temos o que nos lastimar, do salário. Deixa eu mandar aqui um abraço, Darlan. A Ana Célia Rosen está dizendo que Solonobre está na escuta. Professor, nota mil. Meu querido Ari Júnior da Mombasco, mandando um abraço para o professor Darlan, amigo. Outro bem também. O Valentino Farias, boa noite, Carlinhos. Parabéns, professor Darlan, te admiro muito. É, meu amigo Ronaldo Macena, que nosso querido Ronaldo aqui, boa noite, Carlinhos. É. Meu amigo Ronaldo da Oficina, Darlan, Caba Bom, meu amigo, esse tem meu respeito e também a minha admiração. Juan Alves, meu amigo Ricardo Oliveira, ele me chamava de Ricardo da Vilani, isso. E eu chamo de Darlan da Marione, adoro esse cara, amigo de coração. Meu amigo Ari Júnior, o Maromba, meu amigo Filim, Marcondes Mota, o Dequinha, meu amigo Fernandinho, Naldo Paulino, meu amigo Chico, todo mundo ali no bar do Chico, ali perto do fórum. Obrigado, turma boa, por estar junto tudo, com a gente. Tudo de boa. O Edinaldo Pereira Paulino. É. Ele foi meu amigo de infância, o Naldo. Hoje um grande abraço para ele também. Hoje é conhecido como Naldo da Dardores. Isso. E não digo que é dela, não, se é minha coisa. Eu quero também mandar um abraço, antes que eu me esqueça, para todos os professores que já foram colegas meus na Escola Divino Salvador, no Pedro Jaime, no Ananias, certo? E em especial para a Escola Prazo Castelo, profissional. Em nome do diretor, meu primo Hélio, quero mandar um abraço para todos vocês aí, certo? E para a Silonita, para o Marconi também, e para a Loura. E não posso esquecer o Rafael e o Maninho da Vigilância, né? E a Cida, que vem de Salgado, disse que se eu não falasse o nome dela, ela não me dava amanhã uma coxinha de graça. Tem dessas coisas, tem dessas coisas também. Tem dia que o pessoal manda aqui, não dá para ver na correria, e no outro dia, não assiste mais não, digamos com calma que a memória é boa, mas também não é tanta não. Dá lá aí, assim, você já chegou aqui até a escola profissional, sala de multimeios. Passou também, já citou algumas escolas que você passou. Você já, pelo que eu entendi, já ensinou alunos de quinta, oitava, de primeira ao terceiro. Ensinei também alunos do primeiro ano ao quinto ano. A visão da morte. Para completar minha carga horária no município, certo? Eu tinha um expediente para poder sair na escola. Eu tinha um dia de folga, um horário de folga, não um dia, não, é um horário de folga. E tinha um dia para sair, certo? Isso foi na época do Zé Roberto, um abraço para ele, diretor. Eu tinha um período de folga e tinha um período para sair para dar aula no outro município. Desculpa, aqui em Mombasa, no caso do Divino Salvador. Então, eu escolhi o horário à tarde. Eu fiquei dando aula de inglês para o primeiro, segundo, terceiro, quarto ano, as crianças. A visão da morte, que além de ensinar a criança, eu tiro o chapéu para quem hoje trabalha com educação infantil. Eu não me esqueço nunca, Carlinhos, eu coloquei a palavra blue em inglês, né? Que tanto pode significar azul, como pode significar triste, certo? Carlinhos, olha o que foi que o aluno fez comigo. Eu disse, ei, meu filho, isso no quarto ano, o que significa blue em inglês? Aí eu cocei aqui o braço, Carlinhos. Ele disse, sovaco. Aí eu disse, vou tomar café. Eu fui tomar café, voltando, o quê? Criança de 6, 7 anos, sim, né? Sem noção. Eu disse, não, vamos de novo. Foram 6 meses, foi uma aprendizagem. Eu vi realmente que eu não tenho domínio, a didática, para ensinar crianças, porque é muito difícil. Tira o chapéu para quem, e principalmente quem está na educação infantil. É muito complicado. Quem está com a gente também, chegou o
Edinaldo Freitas, grande Darlan, ensina principalmente sobre a vida. A Edilene, minha cunhada, está lá em Iguatu. Eita, como eu amo esse amigo. Meu querido Valério de Sá também está junto com a gente. A Emanuele Marques, que é minha prima, filha do Davi, está dizendo que você foi professor do Douglas, dela e também da Bárbara. Os três filhos do Davi. Todos os três. Foram alunos aí do professor Darlan. A Cris Lima tem um grande respeito, admiração e carinho por essa pessoa maravilhosa. Meu amigo Paulo Marques. Minha namorada, Cris Lima. É? Subindo o Edson, professor. O Paulo Marques está dizendo que você é cara de nota 10. É Valdo Diniz, boa noite, meus amigos. Estudei com ele na Zorra e no Capac. Isso. Só alegrias. Bom, vamos aqui continuar porque... Karen, eu também já dei aula aqui em Mombasa, na Zorra e em Morada Nova, viu? Eu não ensinava apenas no Divino. Eu tive que dar aula na Zorra e também dei aula também em Morada Nova, no Distrito. Darla, aí assim, eu vou colocar você numa saia justa, mas... Arrocha aí. Como bom inteligente, você vai saber sair. Você já passou pelo público infantil, já disse da sua admiração, também meio que dificuldade de acompanhar as crianças. Público jovem, público adulto. Dessa turma que você passou todinha, se você fosse escolher o público preferido, assim, eu vou ter que escolher, a partir de hoje eu vou ter que dar aula no nível X, né? De quinta ao oitavo, de quinta ao nono, de primeiro... Qual era o público que você escolheria? Ensino médio, Carlinhos. Ensino médio. Ensino médio. Porque assim, Carlinhos, são 32 anos como professor. Sabe quantas pessoas eu já reprovei na minha vida? Ensinando matemática, química, física, estatística, inglês, processamento de dados, história, geografia, técnicas comerciais, já assinei, técnica agrícola, já assinei. Sabe quantas pessoas o Darla já reprovou? Nenhuma. Quem Mas sou? Pelaquela lei que não, pela aquela lei que não pode reprovar? Não. Não é pela lei que o sistema hoje coloca pra gente, não. Não é nada ou sistema ou lei que não pode reprovar. Carlinho, você é igual a mim. Eu sou igual a Lustreino, sou igual aos demais. Quem sou eu para reprovar alguém, Carlinho? Nós temos a vida. A vida vai te aprovar ou te reprovar. E é com força. Isso, e ela ajudeia muito. Tem dois fatos que eu não esqueço nunca na minha vida. Não vou poder citar o nome das pessoas. Uma aluna na oitava série que ficou em recuperação em inglês. No Divino Salvador era 6, a média. Você tinha que fazer 24 pontos. Se fosse para recuperação, tinha que ir até 30, que dobrava a sua nota de recuperação, né? Quando eu vou corrigir a prova dela, eu disse, meu Deus do céu, não fez nada. Aí eu chamei, falou na minha cara, minha joia, vamos ter que fazer outra prova. Só deu um e-mail só. Ele disse, Darlan, a mãe mandou uma caixa para você, tá lá na sala de esporte. Aí já me arrepiei todinho, já disse, sei lá, meu Deus do céu. Aí eu disse, peraí, Carlinhos, tava lá um e-mail. Aí eu disse, pois, espera aí que eu venho já. Quando eu fui na sala de esporte, que eu abri a caixa, pensa numa galinha gorda. Uma galinha caipira gorda. Carlinhos, o 1 dela virou um 7. Tão ligeiro, Carlinhos. Pronto, eu disse, minha amiga, você está passada. Boa sorte, vá para a escola agrícola, para o ensino médio. Ou seja, eu ia reprovar uma pessoa em inglês, Carlinhos. O que a mãe dela queria era isso, né? Era. Era o 7. Depois eu recebi uma manta de carneiro. Meia manta, aliás, né? O aluno, que Deus o tenha em bom lugar, já morreu, já... Ele foi conjugar o verbo to be. Ele botou, eu tobo, tu tobas, ele toba. Nós tobamos, nós topamos. Ele conjugou da forma mais difícil, a língua portuguesa. Aí me deu o quê? Meia manta de carneiro. Passou. Ou seja, são 32 anos sem reprovar. Carlinhos, eu acho que se eu chegar a reprovar você ou qualquer outro aluno, eu acho que eu não dormia não de noite. Pois deixa eu aproveitar. Já vem a vida que ensina. Deixa eu aproveitar e perguntar uma coisa. Na época não podia não, era seu aluno, tinha que respeitar o professor, mas agora nós estamos aqui igual para igual. Igual para igual. Aquela prova de inglês, o contrário, que você passou para nós. Por que foi aquilo ali mesmo? Olha, tinha umas coisas que... Eu tinha uns castigos meio interessantes lá no Ministério de Salvador, né? Período de netinho de diretora, titoinha diretora, titoinha diretora, depois netinho, Célio, depois netinho, né?
Nossas provas eram feitas em mimeógrafo. Sim. Rodava, os alunos já tinham a intenção de encher o rabo de cachaça. Por quê? Porque a prova vinha molhada no cheiro. E ficava tudo com a prova assim, na cara, cheirando a prova era pura álcool. O que foi que alguns alunos resolveram fazer? Pegaram o carbono, estava aqui a prova, pegaram o carbono, certo? E levaram para casa. Os servidores amassaram os carbonos, jogaram lá, os alunos foram no lixo, pegaram o carbono, viu que prova? Prova de inglês. Da prova do dia seguinte. A prova do dia seguinte. Quando eu disse, cadê o carbono que dava aqui? Aí a menina falou, Darlan, tá no lixo aí ainda aí. Eu sempre chegava cedo, né? Fui atrás, achei tudo que era de carbono. Só não achei a de inglês. Quando eu olhei, Justino, eu vi assim uma muquecazinha, gente, sabe? Eu disse, você me paga. É agora que você me paga. Justino, quase que era o juízo. Mas eu fiz a prova como escrevem os árabes. Em vez de escrever da esquerda para a direita, eu escrevi da direita para a esquerda. Eu inverti a prova todinha. Você tinha que ler ao contrário, assim, se fosse hoje, era preso, denunciado na crede, tudinho. Aí eu sei. Professor, faz bullying com os alunos. Bullying. Justino, quem era magro, a gente chamava de Olivia Palito. Quem era gordo era bujão de gás. E eu disse a a vida todinha. O Carlinhos, Cegaderaldo. Olha o tamanho do bullying que eu fazia com o Carlinhos. Tinha o Messenger, o MSN. Eu conversava com o Carlinhos, eu mandava para ele a mensagem amarela. Sabendo do ponto do grau que ele tem de dificuldade, em vez de mandar, eu mandava em amarelo, nem eu enxergava. E naquela época não mudava a cor não, hoje é preta. Aqui era branco, era fundo branco, uma letra amarela. Sabia que quando ele conseguia, ele dizia, faça isso não. A gente ficava rindo, depois ele vinha lá para casa, a gente conversava. Ou seja, hoje estão tentando fazer uma educação, que tudo que ali hoje estuda é equidade de gênero. Bom dia, equidade, bom dia, equidade, bom dia, equidade. Hoje tudo é equidade de gênero. Então, eu penso assim, que enquanto não houver um foco direcionado, às vezes eu fico até assim meio chateado e sinto alguns professores sem uma autoestima devido hoje, porque é assim, Carlinhos, nós estamos com o Elmano, governador, antes do Elmano teve o Cid, antes do Cid, desculpa, o Camilo, teve o Cid e teve o Lúcio. Quando o Tasso, e Celiano Veras não me deixa exagerar, quando o Tasso foi governador e o Ciro, a gente já fazia parte do FDC. FDC era uma forma de pagamento, era um fundo que era para pagar professor temporário. Por muitas vezes a gente começava a dar aula em janeiro e recebia em junho. Passavam 5 meses sem receber. E dando aula, se matando. Dando, mas recebia dando pelo menos retroativo? Oi? Recebia retroativo? Recebia todo de uma vez. Ah. Menos mal, recebia, né? Recebia toda uma vez. O imposto levava lá 27%. Aí, o Tarso entrou da segunda gestão dele, em 95, começou a ajustar. A gente começava a dar aula em janeiro, já recebi em maio. Quem ajustou toda a educação em pagamento foi Luiz Alcântara. Luiz Alcântara, se começasse em janeiro, dia 1 de março, o dinheiro já estava na conta. Sofia Lesche era a secretária de educação. Cada governador que eu passei, olha, porque eu passei com o Ciro governador, o Tasso 3 vezes, o Cid Gomes, o Lúcio, o Camilo e agora o Elmano. 6 governadores. Cada um teve um ponto direcionado da educação. O Lúcio Alcântara foi a construção dos liceus, certo? Liceu em Apropriara, Liceu em Senador, Liceu em Quixarambim, Liceu em Quixadá, Liceu em Ibatu, em Apropriara, isso que eu estou vendo mais perto. Mombaça, que deu a vitória a Lúcio, não recebeu o liceu, certo? Mombaça deu quase 5 mil votos Mauri a Lúcio, e o Lúcio venceu a eleição com 3 mil votos. Lúcio sai, entra Cid. Cid assume em 2007, 2008, começa através da Fundação Odebrecht, pegando a cópia de Eduardo Campos em Pernambuco, ele colocou as escolas profissionais. Eram, no começo, eram 20 escolas, hoje já são quase 150 escolas, salvo engano. Só de bolsa estágio, os alunos quando estão no terceiro ano, eles começam a estagiar, a partir de julho ou a partir de agosto, dependendo da carga horária. Só de bolsa estágio, os alunos recebem 44 milhões de reais. Aí, Camilo saiu, Isolda ficou.
Houve essa baixaria que houve agora, semana passada, professores brigando no muro. Isso não é assim que se faz a educação. Não é assim que faz a educação. Concordo. Aí, Carlinha, a gente vê assim, a necessidade que nós temos de valorizar não todas as disciplinas, porque somente duas hoje têm interesse para os municípios e os estados: português e matemática. Infelizmente, essa é a realidade. Tem SPAES do estado, que é o Sistema Permanente de Avaliação da Educação do Ceará, certo? Que a gente faz falsificador, que não pode faltar um aluno. A escola tem que estar com 100% dos alunos para fazer prova de português e prova de matemática. Tem o SPAES também no município. É aluno correndo, o professor corre atrás, lutando para forçar, porque se ficar com 99% ou 98%, você não vai receber o prêmio desejado. Tem o SAEB, tem a Prova Brasil, ou seja... o DEMEP, né? Aí já é por fora. É outra coisa. É matemática também, né? Essas avaliações externas, é o que eu acho que está tirando a autoestima dos demais professores. Por quê? Porque eu só ligo para português e matemática. Como se física, química, geografia, história não fosse mais acrescentar na minha vida. Isso, agora tem. Tem a Olimpíada de matemática, tem a Olimpíada de física, tem a Olimpíada de química, tem de tudo. Oi? Você vai falar em negócio de apelido, o pessoal está interagindo aqui. Olha, o cidadão que atende pelo nome de Valentino Farias não é nada mais nada menos do que o Meiota. É ele. Está aqui com a gente, obrigado Meiota pela audiência. E o Paulo Marques está dizendo que ele era o aluno seu que mais tinha apelido. Era o Salsicha, era o Paulo Loucão, o Queixo de Rapadura e etc. Né? Isso, seu primo lá. Eu sei. Lá do Miguel Rodrigues. E nem morreu, né? E nem morreu. Hoje tudo, assim, é interessante. Se preocupa tanto com bullying, com equidade de gênero, Carlinhos. E quando chega um pai ou uma mãe na escola que não sabe nem mesmo qual é o curso que o filho faz, é o que está preocupado, né? Olha, o Camilo, como ministro agora, lançou esse programa Pé de Meia, né? Que durante os 3 anos, primeira série, segunda série e terceira série, que é como chamou de ensino médio, se você não faltar muito, tiver bem direitinho, você pode receber até 10 mil reais durante esses 3 anos. Sim, Carlinhos. É quase 10 mil reais. Mas sabe por quê? A preocupação, há 5 anos, o Ceará teve quase 50 mil alunos evadidos no ensino médio. Então, como é que eu vou segurar? Dando dinheiro. Eu dou dinheiro, ele vai lá, a mãe tem que ter o Bolsa Família, né? Se não tiver, não recebe. Ele vai lá, todo mês 200, no final 1.000, no outro ano 1.000, e depois mais 3.000. Ou seja, é uma forma, é uma política pública. Sim, Carlinhos, deixa eu explicar aqui um negócio a você, ver aqui a mente. Não tem administração pública? Não tem políticas públicas? De acordo? Quando você vê administração pública, o A maiúsculo e o P maiúsculo, é porque a ideia ainda está no executivo, ou seja, no prefeito, no governador ou no presidente. Se você vê administração pública ou políticas públicas com letra minúscula, é porque os ministros ou secretários já estão agindo com tal obra que quer fazer. Tem esse detalhe. AP e PP, certo? Maiúsculo é o executivo, minúsculo é digamos, os secretários e ministros. Fazer com que eu doido, é para os homens dos meninos, né? Porque quem não está. Tanto faz diferença, que pode dizer, pô, o cabelo errou, devia estar escrito assim, mas na verdade tem um porquê. Tem um porquê, né? Tem um porquê. Darlan, dentre as suas faces da educação, eu recordo também que o Darlan foi instrutor de 7 de setembro. Muitos anos. Comandava a banda. Botava o pessoal lá para rabada, que antigamente se dizia. É, rabada. Pilotão, não sei o quê. Como foi essa fase, essa experiência do professor? Foi muito bom. Eu fiquei de 93, Carlinhos. No ano que a Tito entrou, de 93 até o 2011, foi o último ano que eu participei de desfile de 7 de setembro, né? Eu ensinava, porque assim, hoje eles trabalham com aquelas notas musicais, né? Aquele desenho, né? Eu não entendo nada daquilo. Eu digo, é gogó. Quando eu quero criar um toque na corneta, é gogó. Eu mesmo crio, né? E alguns toques que nós criamos
eu e o Dodó, em 92, são usados até hoje, aqui no dia 27 de setembro. Mas são fases da vida que a gente passa. Porque hoje o que é que eu vejo? Bandas inovando. Eu não acompanhei essa inovação e nem pretendo acompanhar. Mas concorda ou prefere não? Não, concordo. Só quero entender o motivo de ser um desfile cívico de 7 de setembro, de libertação, e chegar a um ritmo daquele. Tem coisa que eu não entendo. Né? O civismo através de um funk, mais respeito, acho muito legal. Acho bem interessante. Diferente. Mas eu sou do método antigo, eu sou idoso, eu tenho 50 anos. Então eu acho que o padrão seria a velha marcha, todo mundo de farda, do primeiro até o último pilotão, para que chamasse a atenção de toda a cidade que está assistindo. O que você queria passar na época, vamos dizer, como carnavalesco para as escolas de samba, isso, né? Isso. O que o professor Darlan queria passar na época, de, sei lá, de fantasias, de figurino, de banda, de performance, tudo que você planejou, você... Porque além, veja bem como era. Conseguiu ter o domínio moral, não sei se era o domínio que eu tinha, se era moral ou se era o respeito que eles tinham por mim. Eu marcava ensaio para 5 horas da manhã, certo? 5 horas da manhã, 4h15 já tinha gente lá fora no Divino Salvador, já esperando já, certo? Nós saímos, baixávamos, certo? Acordando o povo. Para 7 horas, já tá de novo no colégio, para alguns ter que ir para aula 7h30. Questão do fardamento. Era calça branca. Quem não tinha calça branca, eu dava um jeito de achar a calça branca, ou comprar a calça branca, tênis branco e uma camisa branca. Normal, de malha, com o nome Banda Divino Salvador. Não tinha hoje. Hoje é bonito. Hoje você vê a profissional, o Pedro Jaime, usam traje de gala. O negócio é bonito mesmo. Parece um soldadinho de chumbo. Hoje é mais bonito, mais diferenciado, chama mais atenção. Mas naquela época, eu digo naquela época, entre aspas, porque o Ciro, meu irmão, ele já marchou pelo Divino Salvador, eu vou até te mandar a foto depois, em traje de gala. Isso de Salvador na década de 80, no tempo da Dona Glória, ainda diretora, ele com traje de gala. Ou seja, bonito, jeitoso, mas são coisas que eu não meu tempo não se adapta mais a isso, né? Porque custo-benefício. Eu acho, salvo engano, que a escola profissional, as roupas pertencem à escola. Acho que não mandam nenhum aluno comprar, não. Eu acho que aqueles trajes, eu acho que pertencem à profissional. Amanhã eu me informo e comento. Dentre as outras faces que o professor Darlan também exerceu dentro da área educacional, você foi técnico. Fui técnico? Nas Olimpíadas e voleibol, né? Basquetebol, futebol, futebol de campo, atletismo, natação. Eu sou universal. Ou seja, a gente treinava tudo, Carlinho. A gente treinava tudo. O Alexandre, meu primo de Salvador, ficava só com handebol. Todas as modalidades dos finais eram todas comigo. Né? Não é à toa que eu perdi de 10 a 15 quilos em uma Olimpíada. Né? Isso o quê? Desde 93. Aí, além de... Como foi em 2012, já estava cansado, já parei em 2012, mas continuei treinando a seleção de vôlei de Mombasa, masculino e feminino, certo? E em 2015, ou seja, há 9 anos, parei de vez e não tenho mais intenção nenhuma de voltar mais a ensinar. Por quê? Porque hoje, Carlinhos, ninguém quer aprender boas coisas. Você já chega com um pré destino de fazer o que você quer. Se você falar alto com o aluno, não é assim, cara, que você faz. Aí fica magoado, solta a camisa, já vai embora, por aí faz. Então, para estar adulando, não dá para mim. Quem não quer, né? Porque quando você quer adular uma pessoa que sabe que vai dar resultado, né? Você já estudou comigo já e sabe que esse negócio não dá para mim, né? Darlan, aí, nesse período, você lembra quantas vezes sagrou-se campeão das Olimpíadas? Nós fomos campeão em 93, certo? Para algumas modalidades.
perdemos 94, 95, 96, 97. O Márcio, com o Castro Alves, né? O Márcio, eu não esqueço nunca, ele, o Márcio em 93, certo? A Regina, como um abraço para ela, fazia a oitava série, junto com a Cíntia, junto com a Patrícia, junto com a deixa eu lembrar mais aqui, de o Jean, que trabalha no posto do Chico Braga. Sim. O Elias, que tem o Despedim, certo? A Joelma, que canta. Ali todos faziam a oitava série à noite, né? Então, ganhamos a Olimpíada em 93, certo? Quando foi em 94, o Márcio assumiu a direção do Divino Salvador, do Castro Alves, e levou 70% dos alunos que eu tinha como atletas. Deu bolsa lá no Castro Alves. Não tive a razão dele. As meninas não queriam fazer normal, queriam fazer contabilidade, certo? Mas elas podiam ter ficado o primeiro ano lá e ter ido só no segundo, porque no primeiro ano não tem normal e no primeiro ano não tinha contabilidade. Então eu tive que fazer um novo jogo para poder ganhar, poder ensinar o pessoal jogar tudo de novo. Quando foi em 98, ou seja, eu passei 3 anos, cara, formando a Neiva, a Neivinha, não é Neiva, é Neiva Kessia, né? Neiva Kessia. É, mas o nome é Antônia Moreira de Souza, certo? Nasceu dia 19 de dezembro de... Aí eu não posso dizer o ano, não. Ok? Então, a Neiva daquele tamanho, é baixinha, mas a Neiva era minha levantadora oficial, time, certo? De vôlei. De vôlei, e era minha armadora no time de basquete. Eu tinha a Elisângela, a Neguinha, a Sussula, a Teresa Beatriz, no meu time, a Regina, e nós fomos campeão. Junto com o Castro Alves, o Márcio Vitor dizia que a menina estava drogada. Por quê? Um fato que não acontece mais em Mombasa há quase 10 anos. Carlinhos, em 98, em 95, ganhamos de 35-13 do Castro Alves, o basquete feminino. Em 98, quando a gente sagrou-se campeão, o Divino Salvador, a gente foi campeão na quinta-feira. Ainda tinha jogos na sexta e no sábado, mas e no domingo, mas quinta-feira a gente já era campeão já. Maurício, não vamos deixar a bola cair não, vamos botar mais ponto para frente. Então, havia um empenho, havia um jogo, havia uma vontade, né? O Célio Teixeira, agradeço demais. Às vezes que eu ia treinar, Carlinhos, certo? O Célio dizia, pode ir, me dê o conteúdo que eu vou para a sua sala. Ou seja, não havia perca de aula. O Célio ficava no meu lugar e quando eu ficava na quadra treinando. Resultado, fomos campeão. Em 99, a Escola Agrícola começou a receber mais alunos, que abriu em 98. Aí virou o jogo. Castro Alves perdeu o ensino médio, o ensino médio. De um Salvador também. Aí ficou o quê? Castro Alves duelando com Pedro Jaime e Ananias. Aí foi, eram belas histórias, muito. Muito bom. Eu achava graça quando a gente perdia a Celina trabalhava no Castro Alves, né? Aí juntava-se a turma, um abraço, Celina, muito interessante. Ela dizia, ai, Darlanzinho, pegue sua buchada e saia de mansinho. A gente saia achando graça. De boa. Hoje, se for hoje, porra, vai pro murro já, vai pra briga. Mas teve uma época que a Máfia Azul e o Comando Vermelho eram bem acirrados. Carlinhos, né? Você já pensou se nos dias de hoje, no dia de hoje, é isso aí, foi bom você ter lembrado. Gente, Máfia Azul era o nome da torcida do Divino Salvador em 98, porque o Divino Salvador tinha a farda azul. O Castro Alves inventou de botar o nome Comando Vermelho. Isso em 98, gente. Ou seja, há 26 anos. Já pensou no dia de hoje você chegar com o nome de uma facção, né? É bem complicado, né? Bastante. Bem complicado, né? Ou seja, naquela época nós éramos mais livres para andar na Mombasa sem preocupação, andar à noite, de madrugada. Hoje não, hoje estamos presos, restritos, certo? Por causa da violência que infelizmente está cada dia mais crescente. E o professor universitário, Darlan? Conta um pouco da experiência do professor universitário, que foi, acho que foi quem fez você rodar tanto, né? Carlinhos, foi. Comecei a dar aula. Comecei na Leo Sampaio, em Juazeiro, certo?
Da Leo Sampaio, eu conheci, fui para Sobral também dar aula. Sobral tem muitos institutos, muitas faculdades, certo? Que abrem polos em vários locais do estado do Ceará. Inclusive a UNIC começou de um polo, de lá, da UNITA, e hoje se tornou independente. Então eu conheci algumas pessoas em Sobral, conheci a Martinha aqui em Mombasa, e toda sexta-feira, às 10, 11 da manhã, o dinheiro da minha hospedagem e 50% do valor da aula já estava pago, certo? Eu viajava todo sábado de manhãzinha cedo, ou então na sexta à noite. Quero agradecer demais a Lúcia Moraes. Lúcia Moraes, esses anos, ela não deixou aula para mim na sexta-feira à noite, na sexta-feira à tarde, que era para eu descansar, para poder viajar. Já teve momentos corridos de eu, sexta-feira, manhã e tarde, dar aula em Saboeiro, sexta-feira à noite, estar dando aula em Antonina, sábado de manhã à tarde, dando aula em Assaré, sábado à noite, domingo de manhã à tarde, dando aula em Tarrafas. Eu fazia esse trajeto aqui todo. Saia de lá 4, 5 horas da tarde, tirava aqui em Mombasa 7, meia, 8 da noite, fazia tomar um banho, nem comia, já ia direto já para a cama, para a primeira aula, segundo ano de informática todos os anos. Darlan, e esse tempo todo lecionando, devem ter tido muitas alegrias, devem ter tido algumas decepções também. Vou falar primeiro da parte ruim, para depois a gente se alegrar. Claro, óbvio, evidente, sem citar nomes, na sua cabeça, essa memóriazinha invejável que você tem, qual foi aquele fato triste? Sei que houveram alguns já, para não dizer vários. Vários. Mas qual foi aquele que lhe marcou? Um fato assim que deixou Darlan triste ou decepcionado, enfim. Assim, Carlin, eu vivo uma caça, sabe? Assim, porque eu tomo remédio contra depressão, eu tenho um grau muito grande de ansiedade, certo? E uma das coisas que eu muito pedi ao padre, essa besteira que eu fiz, que eu me arrependo muito, certo? Eu pedi ao padre para o pessoal não colocasse moto em cima da calçada lá de casa, porque eu chegava domingo cansado, não tinha onde botar o carro, porque estava as várias motos em cima lá de casa. E teve um dia que eu cheguei, eu estava dando aula em Juazeiro, cheguei 7h30 da noite, morto e cansado, e tinha umas 15 motos ou mais em frente lá de casa. E eu me levantei, saí do carro doido, era pegando moto, jogando pó, jogando tudinho, e coloquei o carro em cima da calçada da igreja, abri o porta-malas, liguei o som, eu ia invadir a casa de Deus com o som ligado. Foi que o povo se agoniou, Vanderlan Jota, agradeço demais, juntou o pessoal e saiu tirando as motos, certo? Que o meu juízo ferveu mesmo por completo. Mas pedi muito perdão a Deus, que eu invadi a casa do meu pai, a casa de Deus, né? Mas esse dia foi triste para mim, assim. E a gente não deve... Sentir saudade é bom, mas sentir tristeza é não, assim. Eu sinto muita falta das pessoas da minha família que partiram, certo? Apesar da minha religião, eu poder ter, sentir a presença deles, até mesmo vê-los, mas não pode tocar, né? Então, nessa parte, o Espiritismo tem essa falta ainda, da gente poder dar um abraço em quem já partiu da gente, a gente só poder ver e ouvir, né? E dessa vida toda aí, como professor, instrutor, amigo, parceiro, alguns fatos alegres que ainda hoje marcam a mente do professor. Assim, coisas boas demais, assim, para mim. Ítalo Moreira, vou citar um exemplo, né? Além de eu e de mais pessoas termos passado no concurso, eu fiquei muito feliz, assim, Carlinho. Ítalo Moreira foi nosso aluno na escola profissional, estudou até o oitavo ano, todo o tempo de Salvador, fez primeiro, segundo e terceiro ano
de informática na escola. O Branco, pai dele, né, e a mãe dele, que é a irmã Zezinho do hotel, tem uma admiração muito grande por mim. Até pediu para eu conversar com ele, para ele não virar a noite estudando. Carlinhos, isso é um fato. Você estudar 9 anos em escola pública, 9 no Divino Salvador, 3 da 12, e você enfrentar um Enem, Carlinhos, e você tirar uma média 700 e tanto, que deu para você entrar para medicina na UFC, esse cara tem que ser aplaudido de pé. Nós temos outras com mais qualidades, mas tem um fato que eu acho um dos mais bonitos de ações que eu já vi na minha vida e que me deu muita alegria. Foi da primeira turma de Piquet Carneiro de 2013. Eles vêm e voltam todo dia. Pedro Soares, eu quero mandar um abraço para ele, para todos os alunos e alunas de Piquet Carneiro. Pedro Soares, Carlinho, o sonho dele era ser professor. Aí eu disse: Pedro, qual a sua idade, Pedro? Ele falou assim: tenho 15. Eu disse: tem cá. Aí foi o primeiro ano, foi no segundo ano, no terceiro, que ele fez 17 anos. Agradeço, um abraço aí para a Ioneide. Eu disse: Ioneide, tem como você me dar uma vaga de professor com um aluno de menor, o Pedro Soares? Ele mora no Mundo Novo. Carlinhos, esse cara, o Mundo Novo, é depois de Ibicuã. Do Piquet para Ibicuã são 18 quilômetros. De lá são mais 10. Então ele andava 28 quilômetros até Piquet Carneiro para pegar o ônibus para poder vir estudar aqui. E voltando. Ele disse: o meu sonho é ser professor. Eu disse: eu vou realizar seu sonho. Falei com o Ioneide: dá lá, eu vou abrir uma turma do EJA no Mundo Novo. No Mundo Novo. E o Pedro vai dar aula. Isso foi dia 2 de abril de 2015. Né? E o Pedro começou a dar aula. Ele disse: mas Pedro, é assim, é 550 o salário. Você me dá 500 e fica com 50. Porque eu que arrumei o emprego. Ele disse: tá bom demais. A Lúcia Moraes ajudou bastante. A Lúcia fazia os trabalhos para ele, escondido. 10, 15 chefes ela tirava. Aqui, ó, leve para seus alunos. Conversei com a Martinha. Ele não tinha terminado ainda no terceiro ano. Nesse mesmo mês de abril, eu consegui colocar ele em um curso de pedagogia em uma das faculdades que eu trabalhava. Então ele estudava de manhã e à tarde, dava aula à noite e sábado e domingo ainda ia para a faculdade, certo? Terminou pedagogia, fez especialização em letras, em português, fez o concurso do estado. Ele passou, Carlinhos, no concurso do estado, no que o Camilo fez. Foi um dos primeiros a ser chamado, porque a nota dele foi mais alta, muito alta. Então começou a trabalhar na escola profissional de Senador Pompeu. Teve um concurso para coordenador diretor. Ele fez um concurso para coordenador. Hoje ele é coordenador da escola profissional lá em Parambu. Aí sim, é um exemplo que me dá duas alegrias formidáveis. A história do Ítalo e a história do Pedro Soares. Para mim, é um exemplo de quando você quer conseguir alguma coisa, você consegue. Agora, diga aí que o rato aí dos 500 reais é brincadeira. Então o pessoal pensa que é verdade. Quando ele é o seguinte, aí recebeu os 550, lá vem o Pedro com os 500 para me entregar. Ele disse: Pedinho, eu estava brincando, Pedinho. Ele disse: mas tá bom, vou voltar para a mamãe. Aí deu para a mãe dele. Mora com a mãe e com a avó, né? E é um vencedor, é um vencedor. Carlinhos, o Pedro Soares, ele tem que ser estudado pela NASA, sabia? Porque eu conheço ele há 11 anos. A NASA tem que estudar o Pedro Soares mentalmente, tudinho. Porque eu nunca vi o Pedro falar de mal de uma pessoa. Nunca vi o Pedro falar da vida de ninguém. O cérebro dele não produz a maldade. Então esse cara tem que ser estudado pela NASA. Darlan, uma pessoa que você brinca com ele, eu conheço seu jeito. Ele, como seu aluno, deve conhecer, na época deveria conhecer também. Muito. Ele vinha lhe entregar o dinheiro, você afirmar que era brincadeira, e ele voltar e dizer para a mãe dele não ir gastar na mesa de bar, ou com a roupa, não, ir para uma festa, não, ou com o universo de quê.
já se diferencia nessa questão. Eu não conheço ninguém daquele jeito, não conheço. Ele tem que ser estudado pela NASA, ele tem que ir embora do Brasil para a NASA, ele tem, porque é muita inteligência e muita, muita bondade dentro de uma só pessoa. Tá lá, e eu observando aqui, eu gosto muito de observar os convidados e eu achei um fato interessante. Você passou um tempo dando aula de espanhol de graça? De graça, 10 anos. Na sala de multimeios, pegava o que é seu e comprando livro para os outros? Aham. Uhum. Mais de 1.000 livros. Carimbo o centro da escola, a outro carimbo tem doado por Darlan Benevides, aí tem livro, começa o 001, que é o Conde de Monte Cristo, /2023. Então estão todos catalogados. Os que eu doei para a escola estão todos carimbados e catalogados. Você sabe qual é o livro, né? Aí o que é que faz, além de amor pela profissão, o que é que faz você pegar seu dinheiro e investir para os outros? Carlin, assim, é como eu disse, né? Eu nasci para ser professor, eu nasci para educação. Quando você passa em um corredor ou que você chega na Multimeios e você vê um aluno concentrado, lendo mesmo, ou quando o aluno vem me devolver o livro, certo? E diz, e aí, alguns brincam, chorei horrores e terrores, porque preferem romance. Hoje eles estão viciados em Colin Hoover, Jojo Moyes, certo? Esses que tem livro de romance, John Green. Agora o John Green, assim, você tem que ler e preparar para estar com lenço de descartável, porque o principal sempre morre no final, certo? A história de amor tão linda, mas depois acaba no final. E você fazendo isso, como eu faço? Eu não mexo na minha renda, porque eu tenho outra fonte de renda além de professor. Nós vamos já chegar nela. Certo? Eu tenho outra fonte de renda. Então, assim, tem livros que eu comprei de 20 e poucos reais, de 19, como já teve livro de 70. Como teve uma coleção, chegue em qualquer escola, chegue no Pedro Jaime e chegue na Ananias, veja se eles têm Game of Thrones, todos os livros. Estes não fui eu que comprei, mas chegue e veja se eles têm O Hobbit, Esmirilhão, O Senhor dos Anéis, A Sociedade, As Duas Torres, certo? E O Retorno do Rei. A coleção nós temos, eu posso te mandar amanhã a foto para você ver, mas o que o aluno ou a aluna quer ler, eu compro. É bom. E sempre pergunto se gostou ou não no final. Recebemos aqui a seguinte mensagem. Lisonjeado com a lembrança, professor. Uma alegria imensa ter marcado parte da sua história de uma pessoa ímpar, professor incomparável e, acima de tudo, uma inspiração. Ítalo Moreira. Ítalo, ele para mim é um exemplo de que não barque, você pode estudar em uma escola pública, que você tenha vontade, tenha fixação, certo? É como o Idamar Filho. O Idamar Filho é o comedor de livros. Eu nunca vi um cara, a parte dele não era livros para didático, era livro didático. Ele dizia, pode ficar à vontade. Toda semana, Carlinhos, ele levava 5, 6 livros de ou humanas ou física, devolvia de novo e trocando e estudando em casa. Tá aí, ó, vai fazer medicina. José Idamar Félix. Félix Filho, isso. Idamar Filho, ou seja, aquele é ele, Moisés do Dami, outro gênio. Qual é hoje o jovem que você vê? O Moisés é um exemplo, é um jovem que o seu pai te dá uma mesada, certo? O Moisés recebe bolsa do governo federal através da OBMEP e da Olimpíada de Física, que ele foi medalhista. Ele ganha todos os meios 200 conto. Sabe o que é que ele compra? Na idade dele, 18 anos, muitos iriam ou comprar um barco, ou beber, ou gastar. Não, ele compra livros. Compra livro de cálculo. Moisés é um exemplo também de um cara espetacular.
Interessante, eu fico até me emociono, porque isso aí, além de todos os sentimentos envolvidos, é o amor pela profissão, é o amor para ver exemplos como Ítalo, exemplos como Pedro, exemplos como Moisés, exemplos como Idamar Filho, enfim, tantos outros que tem por aí. Darlan, e nessa trajetória todinha, aonde foi que sobrou tempo nessa agenda concorrida aí para fazer pesquisa eleitoral? Ah, meu filho, hoje o nome é BenePEC, Benefícios, Pesquisas, Estatísticas e Consultoria. Não sou um fraco, não. Eu tenho uma boa equipe, uma grande equipe de trabalho, Carlinhos, e eu não posso, se eu ensinar ao pessoal que trabalha comigo o cálculo que eu criei para poder fechar uma pesquisa, se eu ensinar, aí eu não ganho mais dinheiro, não tem. Não é verdade? Cada um no seu quadrado, né? De dezembro para cá, nós já fizemos aproximadamente umas 22 a 25 pesquisas. A última agora foi Solanópolis. Né? Fizemos os distritos de Solanópolis, a sede com os bairros, né? A gente cruza, certo? Pergunta sexo, idade, faixa etária, obviamente, né? Renda e lugar de instrução. Aí, vou dar só uma dica. Abre o IBGE e vou olhar e comparar o que o IBGE diz e o que foi que eu consegui recolher de lá. Depois eu pego o número de votantes, pelo número do município, faço o cálculo e já entrego já em cima. Só para você ter ideia, o Zezeu de Pedra Branca, ele fez uma pesquisa comigo em 2021, né, que lá teve uma eleição suplementar, né, e o Zezeu, grande amigo meu, né, como tenho muitos amigos lá, né, eu não tenho esse negócio, Carlinhos, para mim isso não existe, ter pessoas que não são do mesmo lado político, que não se falam, né, eu falo com todos, para mim não tem diferença. Se a pessoa considerar a política mais importante do que eu, então não precisa falar comigo. Sim. Certo? Então, isso aí é de mim. Então, quando nós terminamos a pesquisa, né, eu liguei para a Alessandra, minha prima, né? A Alessandra estava... Né, disse, Alessandra, nós terminamos uma pesquisa aí agora, em Joia. Ela, Dadá, estamos recebendo uma também agora. Ela disse, Dadá. Eu disse, Alessandra, na nossa, o Matheus do Góes está ganhando com 7%, fizemos aqui o cálculo, ele vai ganhar a eleição com 2.100 votos. E quem ganhar na Pedra Branca ganha com 20, na Holanda ganha com 20 na frente. Aí disse, Dadá, pô, recebemos agora da data info, o padre ganhando com 7% na frente. Vai ter dois prefeitos. A gente conversou, vai ter dois prefeitos. Aí a Alessandra disse, Alessandra, não bate não, porque eu não faço pesquisa, Carlinhos, com uma amostra menor do que 600 pessoas. A nossa vai muito mais além. Carlinhos, quando terminou a eleição, 5 da tarde, começou a apuração, quando foi 7.008 horas, tinha terminado tudo. Eu disse que o Matheus ganhava com 2.100 votos, ele ganhou com 2.105. Nós erramos por 5 votos no geral. E sobre Pedra Branca, quem ganhou com 20 votos? Mineralândia. Ou seja, temos um cálculo, certo? Separa as pessoas. Daquele Mombaça só tem somente 5 pessoas que trabalham comigo. A maioria são de Pica Carneiro, a Copiara, certo? Tem também o Sistema Mubim, tem também Fortaleza que trabalha comigo. A gente faz essa pergunta. Eu não sou doido de botar. Vou fazer uma pesquisa em Mombaça. Não tem ninguém de Mombaça fazendo pesquisa aqui. Eu não vou entrevistar você, Carlinhos, se você me conhece. Então vem gente de fora. Ou seja, aí quando é a Pupique, eu mando pro povo de Mombaça. A probabilidade de um conterrâneo vazar pro outro. É bem. Os resultados preliminares é bem mais fácil, né? É bem mais fácil. Não, diga só para mim, né? Não. Tem um manda de 20 áudios de uma vez, a gente tem que bloquear. Deixa eu pedir aqui, você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva no nosso canal, é muito importante pra gente que você se inscreva, deixa o like no nosso episódio, comente,
porque o YouTube entende que nosso conteúdo está bacana e vai passar para mais pessoas. A Antônia Queiroz: Darlan, você é especial, tenho a honra de ter sido sua colega no curso de pedagogia. Regina Alencar. Olha, dona Regina, deixa eu contar aqui. Ela teve uma perca muito grande, Carlinhos, que quando ela estava estudando pedagogia, né, o doutor Milton morreu, chegou a óbito, né? E a Rejane, ela fez uma apresentada comigo também, eu vou logo contar, eu descontei... Falou o que aqui, viu, dona Rejane? Eu descontei pelo que eu fiz com ela. Ela descontou. Na prova de matemática, né, de fundamentos da matemática, ela não estava entendendo, né? Ela disse, deixa que eu lhe passe as respostas. E eu passando, e a dona Rejane... Aí não estava para ela ouvir, né? Aí, Carlinhos, eu me mergulhei, peguei a prova dela, puxei a prova dela da mão, da cadeira dela, e taquei a minha, né? Aí fui resolver a prova todinha. Ela dizia, bota seu nome, não botei meu nome não, né? Ela disse, oh meu Deus do céu, a segunda maior aflição da minha vida, a primeira foi quando eu perdi o Milton, e essa agora. Aí fiz isso aí, Carlinhos, ela inventou de fazer uma peça teatral e me vestiu de índio, Carlinhos. Eu de cueca, encheu de pena na frente e atrás, por aqui, o cocá, né? E ela contou a história do índio lá na frente, ela dizia, já posso entrar? Eu, não, já pode ir, já. Aí eu disse, o índio vai fazer o quê? Né? Aí, Carlinhos, né? Na hora que entramos, né? Eu todo de pena por todos os lados, né? Só de cueca. Aí eu fiquei, passinho pra frente, passinho pra trás, passinho. O cocá se abaixou, o cocá caiu, pá. Carlinhos, quando eu me abaixei, eu me senti que eu tava só de cueca, cara. Aí você imagina lá como é que foi a algazarra na sala, tudo assim. Sai logo correndo pra bichar a roupa. Deve ter sido um fuzuê medonho. O Pedro Lucas tá dizendo, meu patrão forte do meu coração, você vai me passar a fórmula. É, lá no Boa Vista, passa não, gaiato. Vai não, viu? Mamãe, papai e os lourinhos, Leirton e Carvalho, abraço Darlan, me alegro muito. Quando chegava na quarta e tinha sua aula de inglês na escola agrícola. Que às vezes aqui o pessoal coloca o nome no e-mail, aparece um nome meio aleatório aqui. Eu sei. No YouTube. Mas mais uma vez pedi a você que não é inscrito, se inscreva no nosso canal, que é muito importante pra gente. Darlan, e você falou um exemplo do resultado de Pedra Branca. É assim, é meio sem futuro de perguntar se já teve alguma que você errou? Teve uma, muita lá. Erramos. Erramos por quê? Porque eram três candidatos, certo? Só que o Fred é candidato à reeleição, tinha a Patrícia e tinha da família do Aldir Mota, certo? O que aconteceu? As pessoas não diziam que votava no candidato irmão do Aldir, acho que era o Alaô, se eu não me engano, certo? Aí diziam que votava tudo no Fred. Quando foi no final, houve uma demandada do Fred para o Aldir, certo? A Patrícia perdeu a eleição em 2016 com 90 votos. Se os dois tivessem ido unidos novamente contra a Patrícia, tinham ganho a eleição com 87 votos. O somatório dos dois era maior do que 87 votos do que a Patrícia. Ela agora vai, né? Para a reeleição. Vai para a reeleição. Mas sabendo que estão todos unidos, exceto o Fred. O Fred está com a Patrícia agora. Não está mais com o grupo, né? É o giro da política, né? Eu vi lá que teve um movimento lá, tá? Valdir, que eu disse, aquela turma todinha, em prol do, até o Chiquinho também estava, né? Em prol contra a Patrícia. A Patrícia, a posição toda se uniu. Mas, Arlan, e assim, na questão do gostar de fazer, que hoje você disse que tem essa renda extra aí com a questão do Instituto de Pesquisas. Antes de fazer essa pergunta, eu lembrei de outra. A história do divulgar a pesquisa. Eu ir para um rádio, para televisão, para jornal impresso. O que é, qual a diferença dessas amostragens que ficam internamente e da que pode divulgar? Qual a diferença desses dois? Como eu sou funcionário do Estado, eu não posso ter um CNPJ.
eu sou professor, eu não posso abrir uma empresa no meu nome, certo? Eu vou poder abrir uma empresa no meu nome quando aposentar, certo? É, já tá bem perto já, porque eu tenho 50 anos, com 32 de magistério, dá 82. Eu tenho que fechar 85 para poder me aposentar. Mas eu já estou vendo aqui com um afilhado meu, ele disse que se propõe, por quê? Porque além de eu ter que abrir a empresa para poder ter a divulgação, eu tenho que ter um estatístico, eu tenho que ter uma pessoa formada em matemática com especialização ou um curso de no mínimo 360 horas em estatística, para poder assinar, para poder divulgar. Mas eu sou muito terceirizado também. Empresas grandes terceirizam a gente, porque eu cobro o mesmo valor, e passo os dados e eles divulgam para lá. O nome deles. O nome deles. Interessante. É. Interessante. Então, tem quanto tempo, Alan, que já atua nessa área? 2012 para cá. 2012 para cá, está com 12 anos. Mas eu já tinha feito alguns levantamentos já para o Dr. Valdomiro. Nós fazia para ele um levantamento de como ele estava a situação. Usava amizade, tivesse inteligência e fazia isso, um isso. Levantamento. Né? É. Foi no caso de 2004, ele me chamou, ele muito calado, e aconteceu o comício na Iracema. Ele estava até no Costa Sedãs em Prata, né? E chamou a gente para ir dar uma volta. Aí abastecemos o carro já no Chico Braga, a gente foi dar uma volta na cidade e ele disse: como é que você está vendo a eleição? E eu disse: perdida. Isso mais ou menos, lembra mais ou menos a época? Que dia? Foi no último comício. Ah, na reta final já. Reta final, eu disse: perdida. Aí ele disse: por que você vê isso? Aí eu citei: culpa X, culpa Y, culpa Z. Ah, citei todos os erros que aconteceram para que a gente chegasse até aquele resultado. No domingo, Mombasa estava toda preta com verde. Parecia preto com 11. Só mais 11 verde. 11. Eu ia saindo da casa da cidade de Toinha, casa que eu moro hoje, né? E vem uma pessoa, na sua nem disfarçar, não vou poder citar o nome dela. Sim, claro. Certo? Ela com 5 ou 6 adesivos 11. E eu não tinha nenhum. Né? Aí ele disse: criatura, onde foi que vocês conseguiram tanto lumos, pelo amor de Deus? Olha isso. Uhum. Ou seja, ela estava cheia de 11, mas nem ela votava no Roberto, ela votava também no William. Aquele ano foi um ano, assim, extravasador. Dalan, você... Agora eu vou fazer aqui uma mistura de sentimento com realidade. Numa situação dessa, pegando a realidade que aconteceu em 2004, o pesquisador consegue chegar no resultado correto? Nunca, nunca, nunca. É, apesar de que em 2004, certo? Eu estava dando aula na Morada Nova e estava dando aula também na Zorca, né? Certo? E aqui em Mombasa. Eu conversava muito com os alunos. Qual é o termômetro da juventude na época em Mombasa? Era a escola agrícola. Era o termômetro que eu dava aula lá. Era o termômetro da escola. Lustem, tinha salas que tinha 70% dos jovens, o Ilho Alencar, 30% Roberto. Então, se os filhos estão agindo dessa forma, os pais também vão estar. Eu comecei a notar, certo, a fazer um levantamento, 30 daquele período. O termômetro era a escola, que hoje é profissional. Já não tem mais base como termômetro. Por quê? Porque na época tinha o quê? 1.800 alunos, hoje temos 355. Mas e diga-se de passagem ter... também, a juventude hoje está muito dispersa quando teve a política. Isso, né? isso. Dalan, boa noite, Darlan e Carlinhos. É uma alegria falar com vocês. Um abraço aí para vocês. José Roberto Oliveira é o ex-diretor. É, o ex-diretor. José Roberto, meu querido, abraço. Se inscreva no nosso canal também, viu? Abraço, tem muito conteúdo bom. Abraço, Roberto. Olha, algumas coisas que... tudo de bom, viu, Zé? Que são... Que a gente não deve aceitar que o Estado, o governo do Estado, nos impõe. José Roberto tem um trabalho muito bonito dentro da escola. Verdade. Certo? Saiu daqui, foi assumir uma escola no Grato, passou no concurso de novo, porque ele é altamente inteligente, do Grato,
Estado ou município? Estado, estado. Que me perdoe a educação, que me perdoe a Estrela, certo? Que me perdoe é humano. Mas se eu estou fazendo um trabalho excelente numa escola, cara, tiraram ele da noite para o dia, de uma escola e botaram em outra, Márcio. Mas também no Crato? Também no Crato. Isso não é correto. Os alunos todos, escola profissional, né, tem andar e tudo, os alunos todos batendo palma para ele, ele, agradecendo alunos, professores, os coordenadores, e ele somente saudando, saudando. Ou seja, ele não pode impor porque ele é um contrato temporário. Certo? Ele é um contrato temporário. Mas foi muito indigno por parte da educação do estado do Ceará. É time que está se ganhando, Galinho, não se mexe. Geralmente você mexe no time que está ganhando quando é uma escola X para uma escola X, que precisa de uma pessoa mais especializada, que já tem uma certa experiência. Com certeza. Mas de daqui para cá já é mais complicado, né? É muito complicado. É revoltante. Isso que você está dizendo do Zé Roberto é interessante, porque ele foi uma pessoa que chegou aqui em Mombaça, fez muitos forasteiro, amigos. E ele não fez colegas de trabalho, ele fez amigos. Amigos. Ele fez amigos. Hoje, todo quando você fala em Zé Roberto, todo mundo, foi uma grande pessoa, desconheço alguém que fala mal daquele rapaz. Muito então, bom. É merecedor dos reconhecimentos que era para ser dado. Darlan, nesse contraponto aí de estatístico, professor, você, claro que você ama a educação, mas você está na profissão também com a mesma garra? Não, ou é mais... Se eu disser a você que eu estou, eu não estou, porque eu tenho 5 hérnias de disco das 5 lombares, tenho na cervical, certo? Tenho na dorsal, ou seja, não tenho mais coluna. E no atestado está hérnia crônica, né? Ou seja, não tem cura. Se eu quisesse me aposentar agora, eu me aposentaria, mas com apenas 60% do salário, certo? Aí, próximo ano, 70%, por 80%, além da ansiedade, da depressão, das hérnias de disco, eu também tenho um problema seríssimo de pressão. Minha pressão normal é 18 por 12, normal. É mais porque eu tomo captopril, furosemida, blazarte e losartana. Certo? E mais algumas doenças, né, que vai acabando. Mas ainda consigo dar aula normal ainda. Ó, só para você ter uma ideia, eu pedi ao Elton um quadro. Um quadro, ele me deu um quadro branco. Não tem onde a gente colocar. Porque o aluno não tem prova hoje, ele está com dúvida, ele diz, vai lá com o Darlan. Vão lá, aí eu explico física, explico química, explico história. Não deixei de dar aula, vamos para muitos e-mails. No começo do ano, enquanto não veio outro professor, eu continuei dando aula. Certo? E continuo. Hoje mesmo, eu estava ajudando lá, a menina estava com dúvida, na história de Mesopotâmia, certo? Eu disse, Tâmia, terra, explicando, entre rios, entre terra, tá no meio, né? Tibre e Eufrates, né? O atual Iraque, a Babilônia. Aí deu uma aula, né, para ela, ou seja, e você tá olhando para onde? Eu disse, não, isso aqui eu aprendi com a Carmen. A Carmen, quando era minha professora da sétima série, estava grávida daquela Régia, certo? Estava muito bem história. A Carmen aqui do Mercantil, estava muito bem história. Por esse sentido. Mas para dizer que eu estou 100% com vigor de estágio em sala de aula, não dá mais para mim. E nunca quis direção, gestão? Não, eu passei uma época na coordenação da escola. Quando o Zé Roberto saiu, o Hélio assumiu, o Hélio convidou a Eliane Veras, a Jeane e a mim para compor o núcleo gestor. Eu fiquei como financeiro. Né? Na diretoria ficávamos eu e o Elton, a Jeane da coordenação e a Liane ficou da parte de estágio. Né? Mas foram só 6 meses. Eu acho, Aline, que aquilo não é para mim, não. Porque, Carlinhos, eu acho que meus nervos estouravam. Você sabe bem que seu filho errou. E seu filho foi fora de sala porque ele errou. Porque ele ofendeu o professor. E você vem querer defender o seu filho.
sem ouvir as partes, não dá, não dá para mim, não dá. Complexo. Mas nesses 32 anos de sala de aula, de educação, de convívio, você hoje pode se dizer que realizou tudo o que você queria dentro da sua profissão? Claro, quase tudo. Quase tudo. Eu quero ver mais médicos saindo daquela escola, mais enfermeiros, mais farmacêuticos, quero ver mais pessoas felizes sustentando a si mesmo. Certo? Porque, Carlinhos, a primeira turma da escola terminou em 2012. Escola profissional, foi em 2012. Então, vai fazer 12 anos. Nós temos alunos ainda que não fazem faculdade, Carlinhos. Eles estão há 12 anos parados. E isso é injustificável. Certo? Hoje tem faculdade em todo canto, Carlinhos. Todo local tem a faculdade, tem uma universidade. Nós somos colegas de aula na faculdade de Letras, estudando aos sábados e domingos no Cachoeiro, no Ananias. Pela UFA. Na época era bem mais difícil. Hoje não, hoje tem só polo de faculdades, que deve ter umas 4 presenciais, né? Porque... Fora institutos, fora Iguatu, Xadá, Xeramubim, ônibus indo, ônibus voltando. O estudo é AD, Particularmente, eu não gosto. Eu não vejo proveito de nada. Eu também sou bem invocado. Não condeno, não. Respeito, quer fazer, faça. Respeito também. Respeito, mas eu mesmo não sou faria. Sou família fraca. Eu gosto do professor de tirar nas... Eu tiro na época da pandemia. A gente passava as provas. Né, eles tinham tempo para resolver. Passava as questões e tudo. Teve turma que fechou 10 e tudo. Todo mundo tirou 10. Então, isso não é normal. Passou, graças a Deus. Verdade, né? Conseguimos passar por esse momento, né? Darlan, e assim, chegando na nossa reta final, quase 2 horas de um bate-papo assim, que se a gente for parar mesmo, a gente vira a noite aqui não vai dar fim nas histórias. Mas eu queria só duas colocações da sua parte. O primeiro ano que Darlan ensinou, há 31 anos atrás... 32. Não, 32 no geral, né? Eu estou falando do primeiro ano, que há 31 anos atrás, o seu primeiro ano de experiência, para o último ano antes da sala de multimeios, no comparativo entre épocas, no choque de gerações, qual foi a maior dificuldade do professor Darlan nesse ano final aqui? Olha, quando no primeiro ano, ainda me lembro ainda, no primeiro ano lá no Castro Alves, tínhamos como aluna Zé Filho, Leotério, que até engravidou a esposa, assim nasceu nesse ano, certo? O Márcio engravidou a Eliette, tínhamos a Cristiane, a Tina, em Placar, tínhamos a Claudinha, tínhamos o Edizio, o Zé Ailton, me lembro de boa parte da turma. O Fanca era professor também lá, e a gente dava aula e eles queriam aprender. Tinha um carlinho aqui da Ureni, que matava a gente da chagaça. Tem que ter um engraçado, né? Mas quando era assim, na hora de explicar, não, o Darlan brinca, mas na hora de explicar, não atrapalha que ele fica doido. Hoje chama de bipolar, né? Fica doido. Mas tinham. Hoje, a problemática é o quê? Isso aqui. Esse rapaz aqui. É você dando aula para as paredes e o povo aqui embaixo, daquela nos dias, respondendo a Deus e o mundo. Se você perguntar o que é que está dizendo, ele não vai saber o que está dizendo. E é que a nossa escola, Carlinhos, ela recolhe o celular, entrega o Delmar, só recebe, e tem mais, ou só recebe no final da aula, ou se o pai vier buscar, certo? Mas, pelo Jaime, Ananias, aberto o celular, então meu cérebro não ia conseguir assimilar. Porque ninguém atende a dois senhores. O ato se amará um ou odiar outro. Você tá dando aula e o cara tá no celular. Eu saí de sala dizendo, você vira aí. Vocês já estão sabendo demais já. Não dava para mim não. E qual é a mensagem que o professor Darlan, com toda essa bagagem adquirida, desde aquele primeiro ano no Castro Alves, professor universitário,
aquele lapisinho que você pegava com a Mazé, pai da aula, isso, lá na montada. Passando por todo esse processo, a Sareta, Rafas, Iguatu, foi de Juazeiro para Sobral. Galim, salvo engano, Galim, eu dei aula em 57 municípios, tá? Porque não dá para demorar tudo aqui agora. É muito. É como foi no caso de 2020, eu fiz pesquisa em 106 municípios. Né? A minha intenção esse ano, eu acho que eu fecho quase todos, porque a agenda já está muito lotada já. A agenda de abril e de maio de pesquisa já está totalmente lotada. Antes de fazer a outra pergunta, se eu botar aqui no meio do escrito que não estava, do período que você começa até o dia que você entrega o resultado, leva quanto tempo? São 2 dias em qualquer um dos locais. De entrevistas. De entrevista, certo? E, um exemplo, Sorondoco foi feito sábado e domingo. Segunda noite, o Webster, o requerente, recebeu. Mas, Alan, para a gente deixar aqui a nossa reta final, com toda essa bagagem adquirida pelo professor Darlan durante todo esse tempo, qual é a mensagem que você deixa para o jovem? Não só os seus ex-alunos, não só os seus alunos atuais, mas para o jovem hoje a nível de educação. O que é que o professor Darlan deixa de mensagem? Eu tenho duas mensagens que não são nem minhas, são duas mensagens que eu sigo de inspiração. Abraham Lincoln foi um dos maiores presidentes que os Estados Unidos já teve. Além da Guerra Civil, ainda libertou os negros, que hoje não pode mais ser chamado de negro, tem que ser chamado de preto, que eu acho mais racismo ainda. Né? Abraham Lincoln, certo? Quando ele foi ser candidato a presidente, um cara chegou e disse assim: como é que o senhor quer ser presidente se o seu avô foi um dos maiores piratas que o Caribe já teve? Ele respondeu em inglês: I'm not concerned in to know who my grandfather was. I'm concerned in to know who his grandson will be. Ou seja, como é que você quer ser presidente dos Estados Unidos se o seu avô foi o maior pirata que o Caribe já teve? Em português ele disse: eu não estou preocupado em saber quem meu avô foi. Eu estou preparado em saber quem o neto dele será. Desse jeito: I'm not concerned to know who my grandfather was. I'm concerned to know who his grandson will be. E a outra frase que eu sempre me invoco muito, que eu gosto, Steven Spielberg. Ele disse assim: eu sempre me preparo para o fracasso e acabo sendo surpreendido pelo sucesso. Steven Spielberg. É inspiração. Eu sempre me preparo para o fracasso, mas acabo sendo surpreendido pelo sucesso. São duas frases que motivam qualquer pessoa a tentar seguir em frente. Sempre. Meu querido, muito obrigado, obrigado por aceitar. Hoje aqui eu estou diante de um amigo, estou diante de um professor, de um colega de aula, de uma pessoa que é da nossa família, que entra aqui em casa a hora que ele quiser, que eu entro na casa dela a hora que eu quiser, que a gente tem um respeito, carinho, admiração. Às vezes passa até de 2 anos sem se falar, de anos sem se falar, mas quando se encontra do mesmo jeito. Sempre um abraço e um beijo. Um abraço e um beijo, porque aqui é sempre imperou o respeito, o carinho mútuo entre as famílias, Ciro, Carla, enfim, Jean, Vanusa, os pais, todo mundo, enfim, é isso. E eu queria lhe agradecer por reservar essas 2 horas para estar aqui com a gente. Eu que agradeço. De pronto que nos atendeu, quando Lustane e eu fizemos o convite, ainda, opa, vou na hora, houve uma questãozinha na data, não dá certo também, mas hoje teve a questão do contratempo, nosso estúdio original, faltou energia, mas a gente improvisou aqui e deu certo levar o 44º episódio. Muito obrigado, beijo no coração e que Papai do Céu possa abençoar. Você, muito obrigado, se inscreva no nosso canal, deixe seu like, próxima semana tem mais um ou uma convidada. Fique ligado nas nossas redes sociais, beijo no coração, Papai do Céu te abençoe. Amém a nós todos.